Tudo tão calmo aqui que nem dá vontade de falar. Um silêncio gostoso. Já andei pra caramba aqui em Olímpia. Já entrei no museu. Não pude fotografar porque dentro do museu não pode. E tem muita coisa legal que eu vi e que não foi fotografado e não foi filmado, que ficaram nas minhas memórias. Estamos indo agora para o sítio arqueológico. E eu estou realmente emocionado. É lindo demais, é fantástico demais. Estou caminhando para o sítio arqueológico, onde tem as ruínas, onde ficavam os atletas que criaram os Jogos Olímpicos, onde foi criada a maratona, onde Hércules correu daqui, de Olímpia até Atenas, e fez a sua parte com os Zeus. Escute o silêncio. É lindo, é lindo. Depois de tanto tempo escutando só água dos oceanos, ficar escutando esses pássaros nesse mato é gostoso. E vou contendo a minha emoção e vou caminhando até chegar no ponto máximo de Olímpia, as ruínas dos Jogos Olímpicos, onde tem a pista da maratona e outros lugares interessantes dos Jogos daquela época, onde a chama dos Jogos Olímpicos é acesa, a chama que vai acender Rio 2016, sai daqui de onde Ivan Firmino está, Olímpia, Grécia, numa terça-feira ensolarada do inverno europeu. Hoje deve ser dia 22, se eu não me engano, de outubro, nas vésperas de ir embora para o Brasil, visitando Olímpia. Cheiro gostoso aqui. Lá para trás ficaram dois museus, você vai ver em fotos ou vídeos anteriores. Ficou um bar, um restaurante, aliás, vários bares e restaurantes. Ali tem mais um, ó. Vende sorvete, vende cerveja, refrigerante. Dá pra ver aí? Eu preciso dar zoom. Dei um pouquinho de zoom pra você ver. E continuo aqui a minha caminhada. Vou continuar minha caminhada aqui com minha bola de basquete. Então vou desligar um pouquinho, daqui a pouco a gente volta, tá bom? Das ruínas. Fui!